Vamos, Aparecida, vacinar. Vai, Aparecida, vacinar. Você está, Aparecida. É. Ajuda aí, Aparecida. Não vou dizer a sua idade, né? Vamos, mas é da, a importância de você para conosco. Então, a primeira pessoa a ser vacinada é... Maria Aparecida, quantos anos, Aparecida? Quantos anos, Aparecida? Quantos anos você tem? 57. 57? Senta-se, dona. Flávia Franca, primeira a ser vacinada. Qual é a sensação? É importante, muito, assim, muito gratificante. E que Deus abençoe, que dê certo e toda a população venha ser vacinada. Você tem 57 anos, é. Mora aqui em Vazia Moro Branca. Aqui. Vazia Moro Branca, aqui. Piauí, sul do estado, né? Uhum. Tá certo. Ele é de frente no Covid, é quem faz os testes. É, há um ano nessa batalha e, enfim, escapando até agora. A segunda a ser vacinada. Isso. Em Vazia Branca, Piauí. Segunda a ser vacinada em Vazia Branca. Terceira a ser vacinada aqui, Aliette, né? Sou sim, recepcionista. Sou recepcionista. Da Secretaria de Saúde. Da UBAS. Tá. Bora assinar, agora. Nasceu no Bezerro. Nasceu no bezerro. Técnica, ai, não dói. Aqui é de enfermeira para enfermeira. Ela é malvada. Olha, já vou perguntar a você, essa vacina tem contraindicação? Não. Eu estou perguntando, porque eu quero falar uma coisa para vocês. E eu não tomo remédio nem injeção. Eu me sinto mal, faço mal, já vou lá no gênio. Não, não é medo não, porque eu tenho medo da doença. Não é da vacina, não. Entendeu? A contraindicação, né, para fazer a comida, os sintomas da COVID é a gravidez, a amamentação, abaixo dos 18 anos, que não foi feito o estudo, e os imunodeprimidos. É, história de choque, de alergias com choque anafilático. É uma alérgica, eu sou uma alérgica de todo mundo, tipo de coisa, um dia eu vou ficar, um dia um certo. Não sei, você... Eu não me sinto bem. Fique à vontade. A derradeira que eu tomei foi um exame que aplicou. Você quer? Eu passei 15 dias, quase. Você quer deixar para pensar depois? Pode. É, vou pedir a Deus ao Senhor para me abençoar, se eu posso tomar ou não, tá bom? Beleza.